aí, Monteiro? E aí, Gustavo, beleza? Conseguiu algum Pikachu? Que nada, cara. Só consegui Zubat, cara. É. Tá difícil, mundo... né? Tá difícil. Isso aqui tá ululante. É, meus amigos. Nosso colega Monteiro está caçando muito Zubat e por isso eles são tão ululantes. Ululante é algo extremamente barulhento, que tem ruído e ruídos bem significativos. Então, meus amigos, acho que está na hora de caçar algo menos ululante. E você? Como está a sua busca aí pelos pokémons? Ululante? Até o próximo Fleuma.